Senhor dos exércitos, hoje eu me coloco diante de ti, inspirado pela visão do teu poder e da tua glória, como o leão da tribo de Judá, que caminha entre as chamas sem se consumir, que avança com majestade e força irresistível. Tu és o Deus que não se dobra diante das tempestades, que não recua diante das batalhas, que não teme os fogos da adversidade. Assim como esse leão flamejante que marcha decidido em meio às brasas, assim é o teu espírito dentro de nós, inabalável, invencível, insaciável na sua sede de justiça e de vitória. Senhor, infunde em mim essa coragem sobrenatural, que o teu fogo consuma todo medo, toda dúvida, toda insegurança que ainda se escondem no meu coração. Que eu caminhe como um verdadeiro filho teu, cheio da chama viva da fé, imune às ameaças do mundo, ousado diante dos desafios, inquebrável diante das lutas que surgirem. Ó Deus Todo-Poderoso, hoje eu peço, levanta teu exército de guerreiros, apaixonados pela tua presença. Homens e mulheres que carreguem o fogo do Espírito Santo nos olhos, no coração, nas palavras e nas atitudes. Que onde eles pisarem, o chão seja transformado. Que onde eles falarem, cadeias sejam quebradas. Que onde eles tocarem, vidas sejam renovadas. Senhor, derrama sobre mim essa unção de conquista, essa armadura de luz, essa coragem que não retrocede diante do perigo. Ensina-me a lutar, não com as armas carnais, mas com a força da tua palavra, com o escudo da fé, com a espada do Espírito. Faz de mim um conquistador do impossível, um proclamador da tua verdade, um testemunho vivo de que tu reinas acima de tudo e de todos. Que o fogo que vejo nesse leão seja o mesmo que arde no meu peito a cada novo amanhecer. Senhor, o teu fogo não destrói o que é puro, ele purifica. Queime em mim tudo que não te agrada, toda mágoa escondida, todo orgulho disfarçado, toda raiz de amargura, toda acomodação. Deixa apenas o que é eterno, o que é santo, o que é digno de ti. Quero ser como ouro provado no fogo, como um vaso moldado pelas tuas mãos, preparado para suportar as chamas sem perder o brilho, sem perder a essência. Senhor, faz de mim uma tocha viva, iluminando os caminhos sombrios deste mundo. Que eu nunca mais tema a noite, porque em mim habita o fogo da vida, o fogo que traz esperança aos desesperados, força aos cansados e vida aos que estão morrendo por dentro. Sopra, Espírito Santo, sopra e reacende as brasas que pareciam apagadas. Levanta em mim o guerreiro que o Senhor planejou desde o ventre da minha mãe. Deus Altíssimo, neste momento eu declaro, não andarei mais pela vista, andarei pela fé. Não ouvirei mais as vozes do medo, ouvirei a tua voz que ruge como trovão no meio da tempestade. Não serei dominado pelas circunstâncias, mas dominarei as circunstâncias pelo poder que vem do teu trono. E ainda que o chão se abra, ainda que as montanhas tremam, ainda que o fogo me cerque, eu não temerei, pois tu és comigo como um leão de fogo, guardando meus passos, guiando meu destino, protegendo minha alma. Em ti eu sou mais que vencedor. Em ti eu sou filho, herdeiro, amado e invencível. Todo espírito de medo, todo laço de derrota, todo plano do inimigo contra a minha vida, agora cai por terra, consumido pelas chamas da tua glória. E eu me levanto, Senhor, fortalecido, empoderado, incendiado pela força do teu amor. Ó Deus invencível, neste momento eu avanço ainda mais em tua presença, com o coração rendido e os joelhos dobrados, mas o espírito erguido como o de um leão que não se curva diante da adversidade. Eu clamo, aviva em mim um espírito indomável, que não se apaga, que não recua, que não esmorece. Que tua glória seja minha armadura, que teu fogo seja meu escudo, que tua verdade seja meu grito de guerra. Senhor,
Eu te peço, derrama sobre mim a coragem para romper barreiras, para quebrar grilhões, para ultrapassar limites, para subir montanhas que parecem intransponíveis. Transforma-me, Senhor, num incendiário do teu amor, para que minha vida queime como uma tocha viva diante dos homens e atraia aqueles que ainda andam nas trevas para a luz que jamais se apaga, a luz do teu reino. Deus, me reveste da armadura do céu e guie meus passos em direção à vitória que já foi conquistada na cruz. Em nome do Senhor Jesus, eu me levanto agora em autoridade e declaro: não mais serei prisioneiro dos meus medos, das minhas falhas, das minhas limitações. Aquele que é mais forte do que o fogo habita em mim. Aquele que é o próprio leão da tribo de Judá caminha ao meu lado. Portanto, eu avanço, eu conquisto, eu derrubo muralhas, eu quebro correntes, eu calo as vozes da acusação, da dúvida e da derrota. Senhor, sela minha mente com pensamentos de vida, de poder e de esperança. Sela o meu coração com a paixão ardente por ti. Que cada batida do meu peito proclame que eu pertenço ao Deus invencível, ao Deus que reina em glória e majestade eterna, e que, mesmo quando o mundo tentar apagar a minha chama, eu me mantenha aceso pela força do Espírito que nunca se cansa e nunca se esgota. Ó Rei dos Reis, eu vejo em ti o reflexo da força perfeita. Eu vejo em ti a imagem da coragem suprema. E é em ti que eu me inspiro para seguir firme, para correr sem me fatigar, para caminhar sem desanimar. Deus, sopra em mim agora o teu fôlego de vida. Sopra sobre os meus sonhos, sobre os meus projetos, sobre as promessas que parecem adormecidas. Que o teu fogo desperte tudo o que ainda está adormecido dentro de mim. Que traga vida onde havia morte, que traga esperança onde havia cinzas. Eu declaro, este é o tempo da restauração. Este é o tempo do renovo. Este é o tempo em que me torno aquilo que o Senhor sempre sonhou para mim. Eu não nasci para viver acorrentado. Eu não nasci para rastejar. Eu nasci para reinar com Cristo, para caminhar com Ele entre as chamas, sem me queimar, sem me desviar, sem recuar. Senhor, diante da tua grandeza eu reconheço. Sozinho eu não sou nada, mas com o Senhor eu sou invencível. Que todos os que se levantam contra mim vejam o leão de fogo marchando à minha frente. Que toda língua que se erguer em julgamento contra mim seja silenciada pela tua justiça. Que toda muralha que se levantar contra o meu avanço seja consumida pelas chamas do teu poder. Hoje eu declaro: eu sou filho da luz, herdeiro da promessa, guardião do fogo sagrado que o mundo não pode apagar. Eu carrego em mim o selo do teu amor, e com ele eu marcho sem temor, sem vergonha, sem fraquejar. Senhor, recebe esta oração como um grito de guerra, como um brado de vitória antecipada, como um testemunho vivo de que o teu reino é inabalável e os teus filhos são mais que vencedores. Ó Senhor, que habita entre os querubins e cavalga sobre os céus em glória e poder, eu me prostro diante da tua majestade, reconhecendo que és o único Deus, o único digno de todo louvor, honra e adoração. Eu clamo: venha sobre mim, Senhor, com teu fogo consumidor, e purifica tudo aquilo que não te agrada. Queime em mim toda dúvida, toda incredulidade, toda raiz de amargura e medo. Como um leão inflamado caminha firme entre as brasas, que eu também caminhe pela vida, sem me deter pelos espinhos, sem me intimidar pelas trevas. Capacita-me, ó Deus, para ser uma tocha viva neste mundo frio e escuro. Que a minha voz seja eco da tua palavra, que minhas ações sejam reflexo da tua vontade, que minha vida seja um altar onde teu nome é exaltado dia e noite. Não me deixes conformar com o que é pequeno, com o que é raso, com o que é temporário. Conduze-me, Espírito Santo, para águas profundas, para experiências sobrenaturais, para a plenitude do teu propósito em mim.
Hoje, Deus eterno, eu te entrego todas as batalhas que enfrento, as visíveis e as invisíveis, as que estão dentro de mim e as que tentam me cercar do lado de fora. Pois sei que maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Eu te entrego os medos secretos, as dores escondidas, os sonhos que adormeceram pelo cansaço da alma. Eu te entrego também as promessas que pareciam distantes e impossíveis, porque em tuas mãos elas se tornam vivas, reais, alcançáveis. Espírito Santo, aviva em mim a fé que move montanhas, a esperança que não se apaga, o amor que nunca falha, como um leão que não teme o inimigo. Que eu enfrente todos os meus desafios com a certeza de que já fui chamado para vencer, para conquistar, para honrar o nome do Deus Altíssimo. A cada passo que eu der, que ecoe o som da vitória. A cada decisão que eu tomar, que seja guiada pela sabedoria que vem do alto. Deus de fogo e justiça, eu peço, protege-me das armadilhas que não vejo, livra-me dos embustes do inimigo, quebra os arcos do opressor, desfaz as correntes invisíveis que tentam me deter. Como o fogo que molda o ferro, molda-me segundo a tua vontade. Que eu não seja apenas forte, mas que seja forjado em caráter, em pureza, em santidade. Usa-me, Senhor, como instrumento de transformação, para que por onde eu passar, teu fogo se espalhe e vidas sejam tocadas pela tua presença. Que a minha vida seja como a imagem do leão flamejante, uma visão que inspira coragem, fé, paixão por Deus. Não permitas que eu me conforme com uma vida morna, sem propósito, sem intensidade. Eu nasci para queimar de amor por ti. Eu nasci para ser testemunha viva do teu poder que renova, que restaura, que transforma histórias para a glória eterna do teu nome. Rei das nações, eu clamo agora. Derrama sobre mim a unção dos vencedores, dos que não recuam, dos que não desistem, dos que confiam mesmo quando tudo parece contrário. Derrama sobre mim a sabedoria dos que ouvem tua voz no meio da tempestade e não se deixam abalar. Derrama sobre mim o espírito de ousadia que pertence aos filhos do Deus vivo. Que eu não viva mais pelos meus sentimentos, mas pela fé inabalável na tua palavra, que é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Senhor, eu te suplico, leva-me além dos meus limites. Ensina-me a confiar mesmo quando não vejo a saída, a lutar mesmo quando me sinto fraco, a persistir mesmo quando o chão parece faltar sob os meus pés. Eu sei que quando tudo parecer desabar, tua mão forte me sustentará e me fará voar como as águias, acima das tempestades, em direção às promessas que fluem do teu trono de graça. Glória ao teu nome, ó Senhor. Tu és digno de ser exaltado, agora e para sempre. Que toda a minha história seja um cântico de louvor a ti, que até minhas feridas contem sobre a cura que só o teu amor pode trazer, que meus fracassos sejam testemunho da tua restauração, que minhas vitórias sejam troféus lançados aos teus pés. Ó Deus de Israel, que minha boca nunca se cale, que meu coração nunca esfrie, que minha alma nunca se distraia da beleza que há em ti. Como aquele leão em chamas, quero ser inflamado pelo amor eterno, pelo zelo ardente que consome tudo que é vaidade e mentira. Preencha-me agora, Senhor, com o teu espírito. Guia cada pensamento, cada emoção, cada palavra que sai da minha boca. Que minha vida seja tão cheia de ti que onde eu estiver, as trevas se dissipem, o medo recue e a glória do teu nome resplandeça em todo o seu fulgor. Ó Deus Altíssimo, enquanto continuo nesta oração, eu me rendo ainda mais profundamente diante da tua presença gloriosa. Clamo por uma nova medida de fogo espiritual sobre a minha vida. Que não reste em mim nenhum vestígio de frieza, de apatia ou de indiferença. Que as brasas vivas do teu altar toquem meus lábios, purifiquem minha voz, para que eu proclame as tuas maravilhas sem medo,
sem vergonha, sem hesitação. Como um leão de fogo avança sem retroceder, que a minha fé também avance sobre todas as circunstâncias adversas, sem jamais duvidar do poder que emana do teu trono. Que neste momento, Senhor, as correntes invisíveis que amarravam minha mente, meu espírito e meu coração sejam completamente quebradas pelo teu poder inigualável. Eu profetizo sobre minha própria vida. Serei cheio do Espírito Santo. Serei instrumento de transformação. Serei flecha nas mãos do Todo-Poderoso. Ó Senhor, Deus invencível, ordena teus anjos guerreiros a acamparem ao meu redor, cercando-me como muralhas de fogo. Que nenhuma seta inflamável do inimigo alcance minha mente, que nenhum plano maligno tenha sucesso contra mim ou contra os meus. Que a tua justiça seja a minha defesa, que a tua fidelidade seja o meu escudo. Eu declaro: toda acusação maligna, toda palavra contrária, toda tentativa de desânimo caia por terra agora, em nome de Jesus. Que o meu espírito se fortaleça como o de Davi diante de Golias, como o de Elias diante dos profetas de Baal, como o de Daniel diante da cova dos leões. Eu sou mais do que vencedor, porque o leão da tribo de Judá luta por mim. Nenhuma batalha é grande demais quando o Senhor está comigo. Nenhum desafio é impossível quando a tua mão me conduz. Nenhuma porta permanece fechada diante daquele que abre caminhos onde não há. Meu Deus, sela esta aliança comigo. Grava em meu coração a certeza de que tu és fiel para cumprir tudo o que prometeste. Que em dias bons ou maus eu não desvie o olhar de ti. Que mesmo quando as chamas da prova me cercarem, eu não seja consumido, mas fortalecido. Como o ouro é purificado no fogo, purifica-me para que eu resplandeça a tua glória. Transforma minha mente para que eu tenha pensamentos de vida e não de morte, de esperança e não de medo, de vitória e não de derrota. Que eu seja como esse leão flamejante, sinal visível do poder do Deus vivo sobre a terra. Que quem olhar para mim veja a marca da tua presença, perceba a força do teu espírito e sinta o fogo do teu amor que arde sem cessar. Não me permitas viver uma fé tímida, mas enche-me de coragem sobrenatural para declarar o teu nome diante das nações. Pai Santo, que essa oração não se limite apenas a palavras, mas que se torne vida em mim. Que esse fogo que invoco agora se manifeste em meus pensamentos, em minhas escolhas, em meus passos. Que cada dia seja uma nova chance de glorificar a ti, de ir além, de amar mais, de servir mais, de confiar mais. E quando os ventos contrários soprarem, lembre-me, Senhor, que tu és aquele que acalma as tempestades com uma palavra. Que eu ande firme, como quem sabe que o céu inteiro está a meu favor. Que minha história grite para todos que olharem. Aqui está alguém que foi incendiado pelo amor de Deus e nunca mais foi o mesmo. Que cada respiração minha seja uma adoração. Que cada lágrima derramada seja semente de milagres futuros. Que cada batalha seja apenas mais uma etapa no processo de glorificação do teu nome em minha vida. Agora, Senhor, eu te entrego tudo. Minhas preocupações, meus sonhos, minhas limitações, meus dons, meus medos, minha esperança, nada eu retenho, tudo é teu. Sopra teu vento impetuoso sobre minha casa, sobre minha família, sobre minha história. Sopra teu fogo vivificador sobre tudo que parecia morto. Restaura, levanta, transforma, reescreve. Que o som dos meus passos sobre a terra seja como o rugido de um leão inflamado pela paixão divina, avançando, rompendo, conquistando, edificando para a tua glória. Eu não vivo mais por vista, mas pela fé. Eu não caminho mais sozinho, mas na companhia do Deus que jamais falha. Eu não sou mais apenas um ser humano comum. Eu sou morada do Deus que é fogo consumidor, que é amor inabalável, que é luz eterna. Senhor, neste momento,
Eu te agradeço com toda a intensidade da minha alma. Obrigado, porque teu fogo me alcançou, me purificou, me reergueu, me transformou. Obrigado, porque a partir de hoje, nenhum inimigo poderá me deter, nenhuma palavra contrária poderá me calar, nenhuma circunstância poderá me paralisar. Tu me fizeste mais que vencedor, e eu viverei para contar teus feitos, para cantar tua glória, para ser uma tocha viva que ilumina onde há escuridão. Que o teu fogo jamais se apague em mim, que o teu amor me conduza até o último dia, que minha vida seja a eterna canção. Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Em nome de Jesus. Amém.